Lin. Primeiro ataque dele nessa jogada. Ele fez com o Gasol. Pacol. Pau lá dos três pontos no último segundo. Boa trama do Toronto. Pau não vacilou chutando essa bola lá no meio da rua. LeBron James subiu. LeBron James. Quinta-feira é quinta-feira do jogo vivo. Apenas do gatilho de três pontos da história da Liga da D-League. É, jogou mais de uma década na D-League. Olha o Kawhi. Oh, olha o Kawhi conseguindo os dois pontos. Jogo bem legal, agora a batida é o Kawhi, como ele ilude, né? Ele finge o passe pro Marc Gasol. Atacando, lá vem Kawhi. Fez a pinta no Lin. Gatilho armado dos três pontos. Jeremy Green. Tirada de bola, tentativa, tem que fazer o arremesso. Kawhi chutou dos três. Gol! Que bola do Kawhi Leonard! Uau! At the buzzer. Marcado, sensacional, Kawhi Leonard de Claw. 16 pontos para ele, cestinha do time. Marcado por dois. Ah, o Indiana venceu essa partida, como você falou, por 108 a 106. E esse era um dos jogos que o cliente vivo poderia... Hortz. Caldwell Pope tentando o arremesso, convertendo depois do passe do Rondo, trabalhando muito bem essa jogada de ataque, Los Angeles Lakers. Esses arremessos dele nesse momento. Siakam. Anunobi tentando de três. Bota a bola lá dentro. De 111 a 98. Vitória do Toronto Raptors. Convincente sobre Los Angeles Lakers. Vamos aguardar a entrevista que acontece. Aproveitar aqui para agradecer.